E aí, galera, meu nome é Maioto dos Santos, tenho 24 anos, ando 11 anos de skate, agora acabei de passar para profissional, esse ano de 2011, vocês vão conferir um dia da minha vida. E aí, galera, esse é meu quarto, aqui é a vista que você tem quando eu acordo, aí é pra avenida, aí é a Melo. Está na luta, corre, corre, o dia a dia. Mamita é fria, mas precisa ir trabalhar. Eu moro aqui na Vila Prudente, próximo à Estação Tomé da TI. Sou profissional de skate, recentemente agora passei para profissional em 2011. Moro com a minha mãe, com meu padrasto, faz 2 anos já. Com as minhas 3 irmãs, com meus 2 sobrinhos. A família é grande aqui, mas eles me apoiam bastante. Tô gostando muito de 2 anos pra cá com a minha vida nova, morando com a minha família inteira. E aí, Ari? Essa aí é a Ari, minha irmã, já tá no computador aí. Aê! Aê! Meu sobrinho. Essa aqui é a Ana Júlia, minha sobrinha. Dá risada aí, Júlia. Aê! Essa aí é minha mãe. Aí, ó. Miguel. Chegou aí na goma. Já vendo os e-mails aí. Aí o Léo aí, ó. Veio de Ribeirão aí pra fazer um rolê com a gente. Tamo junto. Não gostava dele, mas em Barcelona nós começamos a gostar. Que esgarro. A vida segue sem melhorar. Trabalhador. Trabalhador brasileiro. Garçonete, jurista, pedreiro. Trabalhador brasileiro. Trabalha igual burro e não grite. A gente passou ali na casa do Guriba ali pra pegar ele pra andar com a gente. Mas só que a gente começou a pensar um pouquinho aí. Tá melhor ter deixado a moto pra gente se locomover melhor. E agora a gente tá indo pra Pista Velha de São Caetano, onde eu comecei a andar de skate. Então, galera, aqui a gente acabou de entrar e agora eu não sei se a galera que tava trapando aqui foi almoçar, não sei. A gente entrou aí pra ver, só preciso dar uma olhada antes que a gente comece a andar. Ó, aqui era o Spine, que sempre andava. Aqui era um Spine azul também, que era muito legal com as transições de curvada. Aqui era o famoso palco, mano, que todo mundo adorava esse palco aqui. Olha a marca dele. Aqui é o quarterzinho. A Deltinha. Era da hora também. Aprendi a dar rock and roll aqui. Aqui era outra savana. Não tem mais. Aqui é o famoso corrimão que todo mundo andava. Eu não tive esse prazer de andar, porque eu era muito pequeno na época. Esse aqui é o famoso quarto da pista de São Caetano. Tem várias histórias. Blunt do Bob, Nose Pick do Urina. This is my face. Covered in freckles with the occasional spot and some veins. This is my body.
quebrado o chifre. Então, a gente tá aqui na Pista São Caetano, ela já foi demolida faz uns 4 ou 5 anos em média. Foi aqui que eu andava todo dia. E os caras destruíram a parada pra não fazer nada. Só pra galera parar de andar de skate aqui pelo bairro. E é uma perca, né, mano? Porque é uma história pro skate brasileiro aqui. Vários nomes aí, tipo Bob, Urina, Tarobinha, Sleima, Chupeta, entre outros, prenderam daqui também, como eu, Rafael Miguel, o Klaus, o Daniel, os Pastéis. E tipo, é uma pista histórica, velho, que não podia ter demolido sem ter feito nada. E a gente veio aqui mostrar pra vocês como que tá, sem fazer nada aqui. Infelizmente, a gente só deu pra andar um pouquinho porque tá muito destruído e a galera tá tentando, terminando de destruir agora, é os últimos momentos da pista. Meio de 40. Nossa, os caras tão peidando. E sessão na pista de São Caetano Velha foi muito da hora. Tipo, acho que é um dos últimos dias que a gente vai andar aqui, que as galera estão tirando tudo com a trituradeira. E agora a gente tá despulando o muro. A gente tá indo agora pra pista de São Caetano Nova, onde eu ando todo dia. Então, acabamos de chegar aí na pista de São Caetano. Tá meio vazia aí, a gente vai dar um pulo aqui de novo pra gente furar ali. E tá bem legal, tem uma sombrinha aí pra andar, tem pouca gente. Vamos aí. São Caetano aí, a sessão foi da hora, colou várias pessoas aí novas aí, andamos, arrepiamos lá, mas só que veio uma galera da secretaria lá, falou pra gente parar de filmar e andar de capacete. Isso é que você usa mesmo? Esse aqui é meu model, acabou de lançar aí, e homenagem é tipo meu cotidiano, pega o skate, coloco na garupa da moto e vai andar. E aqui na zona de Zuei, escolhendo o shapinho aí, esse aqui é o Otávio. É isso aí. Shape foi testado lá na Europa, lá, foi legal. E agora vou mandar aqui no Brasa. Acabamos de fazer um lanche da tarde aí, que não deu tempo de almoçar, que a sessão pegou. E agora a gente tá aqui na pista da saúde, onde eu sempre ando assim no finalzinho de tarde. É perto da minha casa, é mais fácil de chegar e é meio vazio também. E tem sombra aqui, ó, que fica melhor quando tá sol. E agora vamos dar umas manobrinhas aí pra finalizar a sessão.
final do rolê, uma quinta-feira na minha vida. A luz acabou, as pernas também já um pouco arriou, é o terceiro pico. Foi legal, espero que vocês gostem aí do meu dia a dia. Andamos em três picos e agora a gente vai bater uma bola aí, que toda quinta eu jogo bola com os camaradas. Bom, galera, esse foi o final do dia, a gente andou de skate em três lugares, aí agora no final do dia, na quinta-feira, eu sempre bato uma bola, ao invés de ir na academia ou fazer alguma corrida assim, eu prefiro jogar uma bola com meus amigos, que é divertido também, e espero que vocês tenham gostado do meu dia aí, foi um dia muito corrido e muito skate, muito futebol, e é isso aí, espero que vocês tenham gostado, valeu! Quadrinha lá de futebol que é tipo, muito marcante quando passa lá, tá ligado? Quem passa ali, a gente vai lembrar, nossa, mora aqui. Esse aí, ó, meu carro que tá arrumando aí, ó. Tá osso. E aí, galera, eu tava andando aqui na pista de São Caetano. Essa aqui é minha irmã. E aí, Mari? E aí, beleza? Ela tá indo trampar e passou aqui, me viu e veio trocar uma ideia. Vai trampar agora? Vou ir, gente. Tá atrasada. Tchau. Você tem que ter um corrimão na vida do dia na vida do Maio. Tem que ter um corrimão, tem que... ali, ó, tem uma ali, ó. Então, galera, quero agradecer a Deus, primeiramente, por ter me dado saúde até agora para me andar de skate, esses 11 anos. Ter realizado a maioria dos meus sonhos, ainda tenho vários sonhos para realizar. E é isso aí, a minha família que me deu força para me estar onde eu estou hoje. Meus patrocinadores, a galera do Olho de Peixe, meus amigos aí que veio para a sessão. Sem eles não tinha sessão divertida hoje. E é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Esse aqui foi um dia com o Maílson dos Santos. E esse é o meu ritmo de vida.